Produção e mixagens do Balde Sacana. Eventos para todo o Brasil. Mega 3 na sequência. Aquário, do dia 11 de abril de 2017. A lua cheia em Libra pede que você amplie sua visão e vá além do óbvio, deixando velhos preconceitos de lado. No amor, melhor ficar na sua e esperar a hora de dar o próximo passo. Nas amizades, converse, faça acordos, evite discussões. Na escola, dedique-se e estude também em casa. Áries, do dia 11 de abril de 2017, com a lua cheia em Libra em conjunção a Júpiter, em oposição a Urano e quadratura Plutão, o dia promete fortes emoções e sentimentos à flor da pele. No amor, controle seus impulsos, pense bem antes de começar uma briga, pois ela pode acabar mal. Procure manter a paz e a harmonia, busque o diálogo. Nas amizades, fique longe de pessoas encrenqueiras, e na escola, seja disciplinada, pois é hora de se dedicar. Câncer, do dia 11 de abril de 2017. A lua cheia em Libra pede mais dedicação à família. Tente ficar mais tempo em casa e procure ser mais compreensiva com seus pais. No amor, o clima pode pesar e será preciso jogo de cintura. Nas amizades, o momento é de harmonia e muita diversão, aproveite. Na escola, faça mais trabalhos em grupos, conte com a ajuda dos amigos.